isso? Bagunceira! Que é isso? Mentira! Que não sabe? Que é isso? Que é isso? A massa! É a massa e o urso? Deixa eu ver! Olha! Nossa! É duas! É, e diz que o urso canta. Quero só ver. Ai, isso aqui? Quem é esse aqui? O urso! Como chama o urso? É o urso! Vamos ver se na próxima ela já vai curtir a Ladybug. Ladybug. Cadê meu amor? Vamos abrir? Ai, que lindo! Peço pra papai abrir. Vamos abrir, papai abre pra você. Acho que o recadinho a gente dá depois, né? Senão ela vai querer comer. Melhor não dar agora. Mas nossa, não. A Carol trouxe a marcha pra você. A marcha. Cara dela. Olha o sorriso. Que coisa mais linda. Vovó trouxe presente. Tem mais presente. O que será? É a gente. Só que ela queria ver. É gente. Que é isso? Olha só. Que é isso? O coelhinho da Páscoa. Coelhinho que trouxe. Que é isso, meu amor? Isso? Pede pro papai abrir pra você. Vamos ver. Olha, uma casinha. Casinha das princesas. Que legal! Ela não se tocou que tem chocolate. Não, ainda não. Ah, tá vendo o embrulho? Eu não ia comprar. Daí eu falei pra moça, ah, mas tem quatro pedaços, né? Daí ela me explicou, ela falou, não, é um ovo todo pra você dar um pedacinho por dia pra criança. Ai, que legal! Então tá bom. Então tá. Abre, papai. Abre, vovó. Papagaia. Pronto. Vai curtir aquilo. Isso daqui ela não. É uma coisa por vez. É. Olha. Nossa, que lindo que é um urso. Olha que ele canta. Vê. Deixa eu ver, meu amor. Cheirinho de brinquedo. Deixa ela pegar, mamãe. Tá bom. Tira aqui, pega. Pega ela. Deixa a mamãe ver o urso. Vê onde que ele canta. Olha o coelhinho. Pega, meu amor. Você descobre onde que ele canta. Quanta coisa! Tem até o Bambi junto. Que bonitinho. Que lindo, amor. Olha. Por que que é duas marchas? Duas marchas, né? Ou elas são duas? Não, é uma só, mas aí duas, né? Acho que foi encheu. É. Eu tô sem bateria. Nossa, que lindo! É uma casinha. É aqui, ó, que abre. É um castelo. Abre. Nossa, que tem os adesivos. Ah, tá. Que legal. Opa. Que é isso? Que é isso? Ela nem tomou café ainda. É. Depois você come. Primeiro vai tomar café, tá bom? Depois come chocolate, tá bom? Primeiro você brinca com a casinha, ó. Ih, que legal. Coisa que minha mãe traz quando ela vem pra cá. Tem muita coisa. Uma mala cheia de tranqueira. Estamos fazendo uma comida chinesa. É, como que é o nome desse arroz? Sempre esqueço. Chip shui. É. Aí aqui tem dois ovos, né? É, cebolinha e presunto. Agora a gente... E shoyu. Molho shoyu. Aí agora a gente vai misturar o arroz ali. Eu já tô fazendo a carne. Essa carne eu já ensinei aqui no canal. É, tá temperado só com alho. Tô refogando ela no óleo. Vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Só pra dar uma apimentadinha. A batatinha frita eu já tô fritando. E o molho eu vou mostrar pra vocês. Eu já mostrei aqui no canal, mas eu vou mostrar de novo. Tá aqui no meu armário. Se vocês encontrarem isso daqui no mercado, vocês podem comprar de olhos fechados. Isso é maravilhoso. Esse é o de que tem gergelim e cebolinha. Isso. Ele já é pronto, tá vendo? Tem olha. Shoyu, óleo de gergelim, cebolinha, perfeito para o tradicional prato oriental. Ele é bom para yakisoba e é bom para fazer essa carne aqui. O que você falou?
Eu falei, tem vários sabores. Ah, é. Tem vários sabores. Mas esse daqui é o tradicional. É o mais gostoso, na minha opinião, né? Ah, essa amarelo também é bom. Mas é bem gostoso. Então a gente tá aqui. Estamos cozinhando em duas aqui. Estamos correndo. Já são 11h25. Meu marido daqui a pouco já vai pro trabalho, né? A Alice vai pra escola. E a gente vai bater perna, pra variar. Fazer comprinhas. Vamos fazer comprinhas. Depois eu mostro pra vocês. E é isso, estamos terminando o almoço aqui, depois eu mostro ele pronto, como é que ficou. Assim, então, é um prato pronto, né, que eu já ensinei, carne com batata imperial, e esse é o arroz chinês. Olha que delícia que ficou o nosso prato. Delícia! A boca enche de água. Ai, enche. Muito bom. Aí nós misturamos aqui, ó, e assim fica o nosso arroz chinês. Bom, pessoal, acabamos de chegar do mercado, né, já fomos lá na escola, pagar a escola da Alice, né, e aí compramos algumas coisas aqui, salsicha, né, a gente sabe que não é saudável, mas a gente ama um cachorro quente aqui em casa, né, molho de tomate, pão, esse catupiry aqui, que ele é forneável, né, eu gosto muito de colocar ele na pizza, frios, né, tem peito de peru, tem queijo, tem mussarela, um fermento, que a gente vai fazer um pão depois, talvez amanhã, esse iogurte é pra mim, né, que eu tava com vontade, esse de torta de limão. Esse daqui tava super barato. É esse leitinho, assim, pra Alice levar de vez em quando na escola, né? Tava 99 centavos, achei super barato. Aí, leite condensado, ketchup, maionese, que amanhã a gente vai fazer uma receita gostosa, eu vou ensinar pra vocês. E mistura, né? Que dura um pouco mais de um mês, né? Tem filé de peito, carne moída, bifes, né? Alcatra. Isso aqui é pra fazer aquela carne desfiada, que eu já ensinei aqui no canal. Cebola, batata, refrigerante, aquele amaciante que eu já mostrei pra vocês, que eu sempre uso, e cadê o sorvete? Compramos esse sorvete aqui da Nestlé, a Alice adora sorvete, né? E só, essa foi as comprinhas que a gente fez, acabamos de chegar em casa, agora eu tenho que arrumar toda essa bagunça aqui. Depois eu volto pra falar mais um pouquinho com você. Eu já comprei na rua esse contact aqui das princesas. Ele é rosa e tem várias princesas. Pra forrar a mesinha da Alice, porque fazia muito tempo que tava aquele papel da Peppa e tava muito feio. Aí hoje eu comprei, coloquei esse papel, ficou lindo. Só que ele é muito fininho mesmo. Então, ó, não sei se dá pra vocês verem, até aparece a parte de baixo da mesinha, que era vários círculos, né, coloridos. Mas não tem problema, o importante é que ela tá forrada, tá novinha, né? Agora é só manter. Aí depois que esse estragar, tenho mais meio metro aqui, né? Que eu vou deixar guardado, para quando estragar esse daqui eu poder trocar. A Alice já tá ali recolhida, tá super azeda hoje, né, meu amor? Tá cansada, ela tá muito cansada hoje. Porque ela brincou muito na escolinha, né, amor? Ela já tá, ó, pondo o pé na câmera. É, a titia, amor. A titia. Não, a mamãe tá usando. Ela quer pegar a câmera. Ela tá com muito soninho. E aí já são 7h30. E tá complicado porque ela tá dormindo muito cedo. Às vezes ela acorda por volta de 11 e pouca meia-noite, vai pra nossa cama e eu só consigo colocar ela de volta às 5 da manhã. Então tá muito complicado esses dias. Vários dias seguidos ela tem dormido na nossa cama. Eu tô morrendo de medo que ela costume. Né, amor? Aí hoje aconteceu uma coisa que eu quero contar pra vocês. Minha mãe comprou pra mim esse gel aqui, da marca Tralala Kids. Ele tem glitter. Não sei se tá dando pra vocês perceberem, mas ele já está aqui pela metade. E não é porque eu amei, nem porque eu já usei tudo isso, porque eu ganhei ele hoje. Vocês não sabem o que a Alice aprontou hoje. Meu marido tava no banho, quando de repente ele percebe que tem um silêncio suspeito, né? E todo mundo sabe que criança em silêncio é sinal de suspeita, né? Uma criança quieta nunca tá boazinha. O que que ela fez? Esse gel tava em cima da cômoda do quarto dela. Olha a inteligência dela. Ela pegou a cadeirinha, encostou na cômoda pra subir, pra ficar alta. Ela pegou esse gel e ela se lambuzou inteira.
Ela passou nos braços, ela passou no rosto, ela passou na cabeça. O cabelo dela estava tomado de gel. Ela sujou o edredom, ela sujou o lençol, ela sujou tudo. Meu marido quase teve um troço quando ele viu. Quase que ele teve um troço, porque ele ficou com medo que ela tivesse comido o gel, né? Se ela tivesse colocado na boca. Só que ela não colocou na boca. Ela, quer dizer, eu acho que não, porque a boca dela não estava brilhando. Mas, gente, que trabalho que deu pra tirar aquele glitter dela. Meu banheiro ficou inteiro brilhando. E na hora ele ficou super nervoso, ele deu a maior bronca nela, que não era pra ela fazer isso e tal. A gente sabe que é arte que criança faz, né? Na hora a gente fica um pouco irritado, né? Mas depois a gente dá risada da inteligência dela. Olha a inteligência dela. Vou subir, vou colocar a cadeirinha ali pra ficar mais alta e vou pegar o que eu quero. Ai, gente, olha, depois eu fiquei rindo da inteligência dela, meu Deus do céu. O que me deu mais pena foi que eu não estava com a câmera na mão, porque na hora que meu marido estava tomando banho, eu estava aqui embaixo, terminando o almoço. Eu estava, inclusive, mostrando o arroz para vocês, que a gente estava fazendo, que estava preparando. Quando ele falou, amor, corre aqui, eu subi correndo, não peguei o celular, eu não sabia que ela tinha feito arte. Eu queria muito ter filmado, eu queria muito ter tirado uma foto, mas ela já estava irritada, ela ficou sentida porque meu marido deu uma bronca muito forte nela. Então ela estava chorando, estava toda lambuzada. Então, conclusão, não deu tempo de fotografar e registrar esse momento. Olha, vai ficar para sempre na memória a cena que eu vi, ela toda lambuzada. E porque ela achou o máximo que aquilo brilhava, né? A gente passou um pouquinho no bracinho dela para ela ver, aí ela achou tão legal que ela quis passar no corpo inteiro. Então, por isso que o gel tá assim pela metade, porque a Alice só apronta. Por isso que eu falo na introdução que ela é uma bagunceira. Né, bagunceira? Ó, ela já tá querendo pegar de novo, olha. O que você fez com isso hoje? Conta pras titias. Aonde que é pra passar o gel? O gel. O gel é pra passar no cabelinho, não é? Olha o bico, olha o bico. Que bico é esse? As coisinhas também que minha mãe trouxe pra mim lá de São Paulo, lá do mercado da Lapa, né? São esses temperos aqui que eu queria mostrar pra vocês. Esse daqui, ele é o tempero do Edu Guedes. E esse também, né? Eu já falei várias vezes desse tempero aqui no canal, sempre me pergunta, mas que tempero é esse, né? É chamado de tempero do Guedes, é daquele... Bom, é do Guedes, todo mundo conhece, né? Eu acho que ele é um chefe, acredito que ele seja um chefe, trabalha na TV, né? Todo mundo conhece. Então, esse tempero levou o nome dele. É uma mistura de vários temperos, eu não sei exatamente cada componente que tem. Eu sei que ele tem páprica, porque tem cheiro de páprica e mais outras coisas juntas. É a mesma coisa esses dois, mas foi comprado em locais diferentes, em mercados diferentes. Não sei, acho que esse aqui ele deve ser processado e esse não. É a única diferença, mas é o mesmo cheirinho, o mesmo sabor, tudo igual, tá? É muito gostoso esse tempero aqui, eu uso bastante ele no frango. Esse daqui é alho, que é alho frito, né? Ele é muito bom também, eu tenho usado bastante. Então esse potinho aqui, ele vai durar bastante tempo. Tudo é comprado assim, tá, gente? Por gramas. Então é super barato. Esse daqui, acho que foi... Quantas gramas? Acho que foi 100 gramas, não, nem isso. 76 gramas, parece. Gente, menos de R$2, é muito barato. Isso aqui é pimenta do reino, ela é forte, forte. Já lotou um potinho meu e ainda sobrou esse tanto aqui que vocês estão vendo. Esse daqui é o tal do chimichurri. E eu uso também, aprendi a usar ele bastante. Ele é um pouco picante, tá? Mas ele dá um sabor muito bom mesmo. Eu coloco no frango quando eu vou fazer estrogonofe. Eu tenho usado bastante esse tempero aqui. Ele é muito bom. E também canjica, né? Eu fiz canjica outro dia aqui no canal, né? Várias pessoas vieram me falar da canjica, vieram me perguntar. Da próxima vez que eu for fazer, eu mostro pra vocês. Eu só ensinei, mas eu não mostrei o passo a passo. Depois eu mostro pra vocês. Bom, de tempero é isso. Agora, vejam isso, que máximo. Quem mandou esse daqui foi a minha avó. Esses potes aqui é da Tupperware mesmo. É a antiga Tupperware, ó. Tem até a marca aqui que não dá pra vocês lerem, tá? Esses potes aqui, eu acredito que eles têm mais de 35 anos. 35 anos, 40 anos. E ele tá impecável.
E eu achei legal que ele parece tipo um pratinho. E ainda tem as tampas, né? Aquela tampa que é transparente, né? Mas ela é bem... Nossa, é muito resistente. Isso aqui é pro resto da vida, né? Quem souber conservar, né? Então ela me mandou esses três, né? Aqui tá as tampas. E esse aqui também. Esse daqui é um Tupperware também. Quer dizer, não é da marca Tupperware, é da Plazut. Oi, meu amor. O que você quer? Mais pão! Mais pão! Mais pão? Pão com o que você quer? Pão. Pão. Pão com o que? Pão. Você quer pão com margarina? Pão na margarina. Mamãe vai pegar, tá bom? Ela não jantou direito, agora ela tá com fome. E outra coisa também, olha que... Gente, quem lembra disso? Isso daqui é pra fazer sanduíche no fogo. Então é a antiga sanduicheira, né? Que hoje é aquela que liga na tomada, né? Então essa é a antiga sanduicheira. Só que é encontrada em feiras, nessas casas de utilidade, ainda a gente encontra. Fica muito gostoso. Mas a gente tem que tomar cuidado pra não queimar, né? A única coisa. Mas, nossa, fica muito bom, porque a minha sanduicheira quebrou. Então eu tava precisando de uma e minha mãe trouxe uma dessa aqui pra mim. Achei muito legal. Tô doida pra...